Meu Deus do céu, do Maxwell, e agora quero ganhar você para ser campeão, né? Não, nós vamos vender na por empate. Vai dar empate? Não, não sei. Mas eu não sei. Se você der empate, depende do cara. Chegou o Maxwell? Ganhou? Só falta um nunca mais pra ele ganhar. Termina aqui, ó. Rapaz, perdeu. O rapaz não tá. Ele tá. Qual é a doida? Agora tem que jogar com aquele cara ali, ó. Ah, vem aí no Mineiro, baiano aqui. Ô, Marcelo, aperta ainda. Não, tá mesmo, ele tá mesmo ali, a mesa. Não, o jogo foi bom, você jogou bem. Vem cá, mulher. Agora vai sair país.